Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje estamos aqui no centrinho de Porto de Galinhas. São 19 horas e 30 minutos, está bem movimentado. Coloquei calça nas crianças, está ventando. Tá gostosinho o clima, sabe? Ó, tudo bem. Bom, aqui no centrinho continua tudo aberto, tá vendo, pessoal? Vai até às 23 horas. Abertinho. Os artesanatos. Tô vendo. Tem um barco lá? Ah, onde é? Ali, olha. É, tem um barquinho. Olha esse aqui que nós vamos. Qual é o preço do barco? Olha, gente, aqui tem a Lala Shopping 10, são peças a partir de 10 reais, tá? E ali, ó, o chaveiro 5x10 é o chaveiro do Elias Areia. Ele basicamente coloca vídeo todos os dias aqui de Porto de Galinhas, no canal dele, tá? Quem quiser vindo pra cá, pra Porto de Galinhas, porque hoje eu tô aqui, né, eu sou de Olinda. Parece. Parece. Só que... ele posta vídeo todos os dias. Olha isso, quase todos os dias no canal dele. Elias Areia. Olha, estamos aqui, artesanato, colher de pau. Sofia, tem essa daqui, ó. Barquinho, as jangadas, 10 reais. Esse maiorzinho é 15. Bom, a gente tem uma, tá lembrado? Vamos andando, bem movimentado. É lá o hamburgueria e parrilha. Olha aqui o primeiro portal, movimentado. Olha pessoal, hoje vamos comer aqui na pizzaria Chef Pirata. Aí eu pedi uma de calabresa, tá? R$45, 8 fatias. R$34,99, R$35. Pessoal, hoje paramos aqui na pizzaria Chef Pirata. Pizzaria tradicional, ó. Tem média 6 fatias, tá vendo? A partir de R$27,99 as pizzas, ó. Porque tá bem agitadinho lá fora. E aqui é o local que tá um pouco mais tranquilo, tá? Por enquanto. Aí vamos comer uma pizza mesmo. Com... Olha, gente, estamos aqui na rua, se eu não me engano, essa rua Beijo Pirata. Pegamos a direita ali do primeiro portal de Porto de Galinhas. Olha as casinhas ali, pessoal. As casinhas. Aqui tá uma aranha. Ele tá com medo. Tô com medo, foi, bem? Tá ouvindo. Aqui tem a feirinha de artesanato, gente, ó. Porto de Galinhas, aqui é a feirinha. Aí ali a gente bate fotos.
que é o Banco do Brasil, tá vendo? Não tem erro. O primeiro portal, como eu falei pra vocês, aí vira à direita. Aí a feira de verão. Olha as casinhas aqui, ó. Aqui tá o nome de Porto. Quer o quê? Mas aí tá bom. É. Casinha, vilinha de Porto. Vamos continuar indo pra lá? Bora. Ô, mãe, eu quero ver todo mundo lá e eu gosto de ir lá. Tá, tu quer tirar foto com ele ou é porque tu tem que estar de camisa, é? Eu quero virar o Homem-Aranha. Quer vir? Eu vou comprar então a roupa de Homem-Aranha completa pra você, tá? Entendi, entendi. Olha a galinha gigante aqui, ó. Galinha gigante. Aqui no artesanato. Aí é que tem comércio. É. E aí, é. Oi, mas é o artesanato mesmo aí, né, amor? Olha, gente, R$15. Duas é por 25. Elas são grandes. Não sei qual é o tamanho dela, mas pra vocês terem ideia, ó. Mais do que um palmo. São enormes. Olha, gente, aqui o caixa 24 horas, as cangas a R$28. Olha, gente, aqui é o restaurante Beijo Pirá. Tem um restaurante desse Beijo Pirá lá em Olinda também, tá? Eita, o amigo do Amaral ficou lá na frente. Bora lá. É o cheirinho do mar, né? É porque a gente tá bem pertinho. É, olha, pessoal, essa daqui é a rua que ficam as sombrinhas, tá? Retiraram as sombrinhas pra limpeza e colocaram bolas e essas fitinhas, ó. As fitadas. Não é, filha? Aí ali na frente a gente já sai em cima do outro letreiro, né? A gente vê o contrário. A gente pegou a rua do Beijo Pirá. E pegamos por trás. Tô vendo, filha. Tem? O pessoal para muito aqui pra bater essas fotos. Sofia, pra onde que anda? Anda olhando as miçangas, né, filha? Anelzinho, miçanguinha. Não é? Por que tu prendeu aqui teu cabelo, foi? É que eu tava sentindo um pouquinho de coceirando. Foi? Bora, teu pai ali. Com as galinhas ali, ó. Com a galinha gigante. Olha o outro. Olha o outro. Outro Homem-Aranha. Pronto, gente. Viemos atrás do outro Homem-Aranha. Que lá tava o Vênus, né? O preto. E ele queria o vermelho. Aí aqui tá outro. Só que ele pediu o braço. Olha, pessoal. Aí vindo aqui à direita, a Rua das Piscinas Naturais, né? Passeio de Jangada, a Rua da Esperança. Que é essa da esquerda. Normal. A UPA também pegando a esquerda. Oi, filha. É a Minnie agora. A equipe completa aqui, ó, Mina e Mickey também. Ó, aqui tem um bar Cacheira, que ele é bem aqui, gente, né? Bem no, ao ladinho da Rua da Esperança. Ó, aqui é a Rua da Esperança, que é onde as crianças tiraram foto. E chegamos aqui ao letreiro da praia, né? Minha gente, olha a lua como está linda. Não sei se vai dar pra vocês verem. Olha aqui. Ela tá enorme, né? Ó. A lua cheia. Tá linda. Oi, filha. Tá lotado. O Calebinho já cansou, pediu o braço, né, gente? Passeou. Tá lotado mesmo, gente, ó. Né, Calebinho? Estamos agora aqui na Rua da Esperança, tá, pessoal? Irei finalizar.